Parede. Bota na parede a roda pra receber aqui, ó. Só quando chega outra peça de caixa aqui. Colocado agora não. Aí você tem que botar uma mesa nessa altura aqui, ó. Uma mesa nessa altura. Viu? A gente bota a parede assim. Broca aqui pra essa bucha, broca 8. Se sua parede for ruim, você usa 7. Se a parede for ruim, se a parede for boa, usa broca 8 que dá certo. Isso aí.